Você é muito boa do vácuo do boom, né, mano? Pose clássica para esses atletas. Trava. Nossa, que Surreal, foto cara. linda Que que ia foto. ficar, hein? Meu Deus. Dois fazendo. Meu Deus, Pose eu do não lembro Arnold. disso. Vamos ver. Top 1 e top 2, não tem como bater.